Warwick Avenue da banda Duff. Primeira vez que toco essa música também. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. Pronto. When I get to Warwick Avenue, musiquinha calma, hein? Of the two, we can talk things over a little time. Promise me you won't stay by the line when I get to Warwick Avenue. Please drop the past and be true. Conhece, Dante? Don't think we're okay. Eu não tô reconhecendo ainda. Gostosinha, gostosinha de tocar e de escutar, né? Ainda aí, acertamos todas as notas. Só dá-lhe.